E aí, meus amigos jogadores, trago mais um teste para vocês do MOBOX. Espero que vocês gostem, curtem, fortalece o canal aí com like aí, compartilhe que vai estar ajudando o canal demais. E lembrando vocês que eu vou estar deixando fixado nos comentários o Telegram do canal e o conta Cláudio do canal. Então, desde já, muito obrigado a todos e bora para mais um teste. The King of Fighters 14. Controller select. Member select. Order select. Stage select. Round 1. Ready? Go! Hey, show up! Hey, show up! Hey! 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 Everything was perfect! Player one wins! Arigatou-sama. Watashi ga kattemo uramanai. Round two! Ready? Go! Go!
You're too strong. Player one wins. ありがとうさん. Are you ready? Round three. Ready? Go! Mada! No big speed ball! Winner! お主の締め上げときたら、露骨にはきついものがあるわい。